Bom dia, pessoal, tudo bom? Pessoal, eu queria compartilhar uma experiência que eu tive com vocês em relação a esse telefone da Xiaomi, que é o Mi 9 Lite. Eu comprei esse telefone na OLX, certo? E o display dele estava todo preto, só estava daqui para cima funcionando, como se o cristal líquido tivesse sem funcionar, né? O touch ainda pegava, mas daqui para baixo estava tudo preto. Daí eu comprei o display no AliExpress. E na AliExpress tem vários vendedores e eu procurei um que tivesse uma qualidade boa e muitos comentários, né? E eu optei por comprar a tela de LED com desbloqueio no dedo, né? Só que o que é que acontece? Eu não consigo desbloquear no dedo. Foi feita a troca por uma autorizada, né? Aqui perto da minha casa. E eu consigo cadastrar o dedo. Cadastrar eu consigo. Mas desbloquear eu não consigo. Se eu colocar o dedo aqui, é porque desbloqueio facial. Vamos lá, vou travar. Depois que eu destravar, eu boto o dedo. A animação da digital aparece. Mas eu não consigo bloquear. Não consigo desbloquear o aparelho. E eu fui informado que não vou conseguir. Agora o desbloqueio facial é muito rápido. Muito rápido. Desbloqueio facial dele. Mas aí eu fiquei nesse prejuízo, né? Se eu for cadastrar uma biometria aqui, vocês podem ver que ele consegue cadastrar. Né? Se eu for cadastrar outra, por exemplo, vou cadastrar aqui. O da minha mão esquerda. Então eu vou cadastrar. Ó, tá vendo? Ele reconhece que eu tô colocando o dedo, mas ele reconhece que tem uma impressão digital aqui, né? Mas depois que eu termino, eu não consigo nem com o dedo da mão direita, nem com o dedo da mão esquerda. E eu fui informado, fui perguntar aqui perto da minha cidade se alguém tinha passado por isso e os técnicos disseram que não vou conseguir. Né? E só com display original, original mesmo. E o display que eu comprei no AliExpress, ele é modelo original. Vem na caixa da Xiaomi e tudo, ó. Coloca o dedo, não desbloqueia. Se eu desativar aqui, para você ver que ele reconhece que eu estou colocando o dedo, mas não desbloqueia. De jeito nenhum. Até vibra um pouco às vezes, mas não desbloqueia. Então, pessoal, se for comprar display no AliExpress, compre sem digital. Compre sem digital porque você vai ter prejuízo se você comprar digital. Você não vai conseguir. Né? E se eu quero estar errado. Se alguém puder me ajudar aí a solucionar esse problema, eu agradeço.